29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Fala, rapaziada, Bocão GFM 001, iniciando mais um vídeo pro canal. Rapaziada, fazer um vídeo aí que é uma surpresa, mostrar pra vocês. Cheguei aqui na Ibiza agora, concessionário de veículos aqui em Patos de Minas, na onde eu comprei essa Dodge Ram. E nosso parceiro Zezinho aí me convenceu a mais, vendeu a Pampa essa semana, a S10, e falou pra mim que não ia devolver o dinheiro pra mim não. Eu tinha que estar comprando um carro pra doutora. E aí acabou que ele me convenceu a comprar um carro pra doutora. Vou estar mostrando pra vocês aí esse vídeo, a gente fazendo uma surpresa pra doutora. Vou estar indo em casa agora buscar o adesivo GFM pra ela chegar aqui, a gente vai mostrar alguns carros usados pra ela. E a hora que ela chegar lá dentro, ela vai mostrar um outro, vai estar separado, vai estar com um laço presente, né, pra ela. E vamos ver qual vai ser a reação dela, né, com o carro top. Espero que vocês gostem do vídeo, uma surpresa, mais uma conquista pra gente aí, né? Tá valendo, tamo junto. Da continuidade do vídeo aí, pera, solta a linha. Aí, rapaziada, cheguei aqui na Ibiza agora, ó. E trouxe o presente. Esse adesivão do GFM, a gente vai fazer uma surpresa pra Lohane aí. A dona do Zezinho. A gente vai fazer uma surpresa aí, vai estar pregando esse adesivo no carro dela. Ela quer chegar aqui, ela vai olhar os carros pra ela. Ela vai chegar, já vai ter o adesivo do GFM no carro. Aí, ó. Olha o Zezinho aí, ó. Olha o homem do dinheiro. Calma aí. Dinheiro não tem não, mas tá café. Tem? Vai ganhar. Olha, não tem. Aí você vê, bichona sem placa. Tô querendo que ele me dê um de presente dessa aí, mas não tá querendo dar. Vou levar. Hã? Vou levar. Já pediu a nossa? Tô pedindo. Isso. Mas é só no Pix. Só no Pix? É, deve que é mesmo. Aí vai deixar o adesivo aqui, ó. O carro. E na hora que ela chegar, ela vai ver o adesivão aí. Pressão, hein? Hã? Pressão, hein? Deu pressão? FM chamada. Será que ela vai gostar? Olha o carrinho dela aí. Jipão completão. E aí, Chuck Norris? O mais completo da categoria aqui, sim. Olha lá, painel todo digital. Deixa eu ver se vai ligar aqui, ó, que aperta a chave aqui. A chave eletrônica não detectada. Olha o DVDzão também. Carrão top. É isso aí, amanhã quer chegar. O adesivo de GFM vai estar no carro já. Vamos ver qual vai ser a reação dela. Rapaziada, é o seguinte. Ia pegar a Lohane e trazer aqui pra ela olhar uns carros usados. E aí eu mudei de ideia. Peguei o carro aqui na Ibiza, nosso parceiro Zezinho aí, ó. Ainda tirou até o adesivo do GFM pra ela não desconfiar. E vou parar o carro na porta de um boteco, que a gente vai hoje. E no meio do boteco lá, nós vamos fazer uma surpresa pra ela. Então, dá continuidade no vídeo aí, deixa eu assistir tudo direitinho. Valeu, Danemé, ó. Olha o gordão lá, ó. Olha lá. E vamos aí levar o carro. Vou levar o primeiro lugar que eu vou com o carro é pro posto, que não tem combustível não. Alô, rapaziada. Então é isso aí. Deixa eu ver. Meu Deus. Só o filé, ó. Pronto, rapaziada. Tanque enchei. E agora é só levar ali pra tá fazendo a surpresa, né? Tô achando que eu tô meio doido esses dias. Não tem condição um trem desse, não. Eu tô endoidado fazer uma coisa dessa. Eita desgrama. O que que deu na minha cabeça, Henrique? Isso aí, então. Agora vem aqui no trem de presente aqui pra comprar um presente. Vamos colocar a chave aqui dentro aqui, ó. Olha o preço só dessa caixinha.
tá em condição. Ainda tem que colocar os trem pra enfeitar aqui. Deus é mais. Já tá enrolado, né, gordão? É. Mãe da calopsita. Vamos ver o que nós vamos colocar dentro. Hã? Vamos enfeitar esse trem. E aí, galera, vou começar a montar o presente. Isso aqui. E aí, quando for te fazer esse tipo de vídeo, não. E aí, quando sou amoroso também, não. Nem eu não tô me entendendo. Eu que sou ruim desse relacionamento. A chave ficou por baixo, tá vendo? Aperta aqui, ó. Você não precisa chapa, liga mais, não. Amor, não sei. Pisa no meu coração. Aí, ó. Buzina! Buzina! Oh, oh, você vai... Não, buzina não, pelo amor de Deus. Ô, você já saiu no carro? Já vai perder a vaga. Tirou o laço aqui pra andar, ó. Ei, gordão, e aí? Oi, galera. Depois nós já tá bêbado, com o bebi quase a garrafa de Absolute. O Benemê tá guardando o carro aqui pra nós ir pro outro evento ali, ó. Mais um carro pra caralho dos sonhos. Ó. Esse aqui tá se pedindo, se alguém quiser comprar. Voyage top, galera. Esse aqui é top. 42 mil quilômetros. Guarda aqui, por favor, aqui reto, ó. Pode deixar no lugar da Dodge aqui, porque hoje... Olha lá, olha aí o carro que a doutora ganhou, galera. Nem eu tô querendo entender esse carro, não. Olha isso aqui.
Aí tá bom. E aí, dona Oni? Tô gostosinho, viu? pode dar um pra mim também que eu aceito. Ô, Leão, não tô acreditando. Esse carro ficou bonito na garagem, velho. Não tem boca, não. Aí. Mas dá calor pra você. Era uma vez. Como se diz aqui, ó, cara? Mas. Assim, ó. Mãe da cocota. Ô, Zequinha! E vai pro boteco, não vai continuar a beber. Que é uma mata difícil. Você vai pregar, dona Nini? Lógico, não vai pro outro boteco, ó. O antes pro depois. Essa era a minha, só que eu tô bebendo vodka agora. Ô, você tá bom pra pregar, viu? Que eu preguei de jeito. Eu tinha pregado um já. Aí, ó. Aí eu quero pra abrir o carro, não. Só. Eita. Agora qualificou. Galerinha, eu agora só compro cartuba. Esse aqui é turbo. Acabou de ganhar 40 cavalos. Só com esse bichinho aqui, ó. E quem tem ele também, porque ele é turbinho. E já que eu já tô aproveitando, eu não vou mentir, não. Só não vou tomar um balde desse aqui, porque tá... Vou tombar ele, porque eu tenho que tombar. Mas eu vou nessa aqui, ó. Fora as montes que tem lá dentro de casa, viu? Completar meu copo. Bora! Aí. Tem um monte aí de garrafa completa dentro de casa. Ora, não desligou o farol do Cifra até agora. O outro aqui pegou o Cifra pela na cadeira, era 6 horas da tarde, agora é meia-noite, e deixou os farol ligados na rua. A varada era ligou. Ô, cadê? Vai pegar. Eu vou bater aqui, vai pegar. O que é a chave dele? Daí. Vou lá bater a chave, vai pegar. Vamos lá ver, vamos lá ver. Vou bater, vai pegar. Ô, camarada, tá aberta lá na rua. Aberta e tô ligado. Pode ser sua. Pode ser sua por apenas R$30, galera. Pode ser sua. Primeiro link aí na descrição. Pega lá. Pode ser sua, viu? Pode ser sua. Essa aqui também, viu? Agora esse aqui, fica atento, fica esperto. Eu vou te mentir, não, lá, porque essa aqui é bateria nova. O ex-dono vai comentar aqui no vídeo aqui, ó. Que hora que eu fui comprar o carro, a bateria Rio, eu tenho que colocar uma bateria nova. Mas é, já tem 6 horas de prazo que tá ligada. Vai pegar. Desliga o farol primeiro e bota pra pegar. Vai pegar. Ei, véio, esse carro é bonito, hein? Farol de milha aí, ó. Olha aí pra vocês verem. O que eu falei? Vai pegar. Vamos guardar aí já? Olha lá, ó, tudo ligado. Vai pegar. Ah, pode deixar na rua, né? Eu falei. Vai lá. Olha que trenzinho. Pode ser sua. Pode ser sua. Olha lá, ó. Aí. Ela pode ser sua por apenas R$30. Não é a long neck, não, é a Saveira. Eita desgrama. E aí, doutora? E aí? O que você achou do seu presente? Você tá doido. Hã? Você tá doido. Acertou? Acertou. Amei. Tem jeito na mão. Certeza? Sou muito. Amei muito. Obrigada, mãe. Eita, desgrama, agora eu vou viajar nas suas custas. Você acha que eu sou bobo? Agora viaja por minha conta. Eu vou andar só de passageiro, dormindo, vai ser o troco agora. Uhum. Passageiro, dormindo, arriscando a vida. Arriscar nem veio, passar pro outro lado. Isso aí, agora. Fecha o portãozinho ali. Tá aí o carrão do doutor. Rodão, somzão, painelzão digital, turbo, ó, o tesão de turbo aí, ó. Agradecer o pessoal da Ibiza mais uma vez aí, nosso amigo Zezinho.
onde a gente comprou a Dodge, comprou agora o Jeep aí. As trutas, o Zequinha tá chorando lá em cima. E agradecer aí também todo o pessoal aí do Paddle Bar Deck. Marca o Instagram do pessoal do Deck aí, ô PH. Fortaleceu nós aí a vaga. Eles não estão reservando mesa. E reservaram mesa pra nós. De frente o carro. E a Lohane nem imaginou do presente, né? Tava fazendo selfie com o carro lá. Ela tava fazendo selfie quando chegou o carro, que ela já tinha vontade de ter um carro desse. Mas não esperava que ia ser um assim, novo. Mas ela tinha só de ter um Compass, né não, doutora? É. Então é isso aí, galerinha. Agradecido aí todo mundo que tenha visto o vídeo aí até o final. A paz do céu possa abençoar todo mundo. Tamo junto aí, até o próximo vídeo, é nóis. Não esquece de dar seu like e deixar seu comentário aí. Deixa o Instagram da doutora aqui também, quem quiser seguir lá. Tamo junto. A mulher da harmonização facial. É nóis. Já quer mexer no meu rosto, o que vocês acham? Novembro. Tamo junto aí, até o próximo vídeo. Toca um negócio aí.